Sinestesia, substantivo feminino. Associação de palavras ou de expressões que combina várias e diferentes sensações humanas numa só representação. Mistura de sensações, de sentidos, visão, audição, tato, paladar, olfato. Essa é a definição do termo sinestesia dada por um dicionário. Mas como você já deve ter aprendido, nem sempre o dicionário consegue explicar todas as coisas. A sinestesia não é só uma figura de linguagem, como você aprendeu na escola. Se trata também de um distúrbio neurológico que faz com que um estímulo de um sentido cause reações em outro. Você consegue imaginar como é literalmente sentir o gosto da chuva? E que tal enxergar os sons enquanto escuta uma melodia? É exatamente sobre isso que iremos falar hoje. Seja bem-vindo ao canal, eu sou o Boco, o sétimo filho. Apesar de tratar-se de um distúrbio, a sinestesia é muito relacionada com o universo das artes. Pessoas que a possuem tendem a ser mais sensíveis aos sons, imagens, cores, aromas, gostos e texturas. Para essas pessoas, os sentidos vivem literalmente misturados. Apesar disso, é preciso diferenciar. Cada pessoa sinesteta tende a sentir um tipo específico de confusão dos sentidos. Por exemplo, para alguns, ver certos números faz com que, juntamente com eles, se veja também algumas cores. Para outros, os cheiros e os sons se misturam, por isso, ao sentir um cheiro específico, ela pode escutar um som suave e agradável, ao mesmo tempo que um cheiro ruim pode lhe fazer escutar uma série de ruídos barulhentos. Para outros, os sabores dos alimentos podem lhe causar sensações térmicas específicas. Um exemplo disso é beber uma taça de vinho e se sentir em meio a uma tremenda ventania, enquanto beber suco de limão irá sempre lhe causar um calor inexplicável. Segundo a neurologista Susana Herculano Hausel, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, esse processo cerebral é involuntário. Para vocês terem uma ideia, até os dias de hoje já foram catalogados 61 tipos de sinestesias. Mas o porquê de algumas pessoas serem sinestetas e outras não? Isso ainda é um mistério. O que se sabe sobre o assunto é que a genética é a grande influenciadora para que isso aconteça. Por isso, a sinestesia tende a acometer pessoas de uma mesma família, que passa seus genes de uma geração para outra. Apesar desse distúrbio ser genético, existem relatos de pessoas que, durante o uso de substâncias alucinógenas, sentiram e experimentaram sensações como essas. Mas, neste caso, estamos falando de uma mistura aleatória dos sentidos. Enquanto um sinesteta sempre sentirá as mesmas associações, ou seja, uma palavra verde será sempre verde. Entre as celebridades que possuem essa condição, podemos destacar o artista Kandinsky, que alegava que enquanto pintava sentia todos os seus sentidos se misturarem, sua visão, audição, olfato e tato. O pintor já afirmou que durante o seu processo criativo para a produção de um quadro, ele simplesmente cantava os tons de cores que pretendia usar na tela. Outro personagem célebre que fez desse seu superpoder um grande aliado para sua produção musical é Eddie Van Halen, o guitarrista americano fundador da banda Van Halen. Afirma que usou o seu dom de ver notas musicais coloridas para criar uma nota específica, uma nota rara que surgia na coloração marrom que ele decidiu englobar nas composições da banda. Outro caso que realmente chamou a atenção para os entusiastas e curiosos foi o do artista e designer norte-americano Pasquale De Silva. O caso do jovem designer é exatamente o mesmo de Ed, ou seja, involuntariamente, o americano associa sons com cores que surgem para ele enquanto escuta uma melodia. Com o objetivo de compartilhar com o mundo a sua experiência sinestésica com a música, ele acabou criando um aplicativo chamado Kizzy, que une cores e sons durante a reprodução de uma música. Para criar o app, Pasquale utilizou sua referência pessoal de sinestesia. Por isso, os sons que o fazem ver formas amarelas na vida real fazem o mesmo acontecer no aplicativo. Agora, acompanhe só como é ser sinesteta.
E então, como foi essa experiência aí para você? Qual tipo de sinestesia é a mais curiosa na sua opinião? Me conta isso e muito mais aqui embaixo pelos comentários. Lembrando que caso seja possível, ajude nosso canal a crescer. Se inscreva, aperte o botão de like e também das notificações. É um prazer enorme ter você aqui fazendo parte da nossa família. Tá legal? Um abraço grande e até a próxima.